Verdades difíceis de aceitar no Minecraft. Os Zumbi Pigmies eram muito melhores do que os Zumbi Piglins. A textura dos minérios antigas eram melhores do que as novas. O Vex é muito mais forte do que o Elder Guardian, que teoricamente era para ser um boss. Jogar Minecraft no Pacífico tira toda a graça do jogo. Todo mundo já usou o criativo em um mundo survival para alguma coisa. Até a picareta de madeira é melhor do que a de ouro. Ninguém ligou para as montanhas da nova atualização, todos só se importaram com as cavernas.